Bota fogo que tá filmando aqui. Coloca! Peraí, vamos isso aí tá carbonizado, mas vamos Bota fogo. Ah, pra botar ali, né? Aqui tinha Aqui é curta, né? É curta. Mas onde é que vai achar uma madeira redonda? Onde é que tem o... Eu só quero ver aquela tia. Taquarão? Pegaram onde? Taquarão tá tudo aí, né? Não, tá tudo amarrado, meu. Eu enrolei tudo com arame, mas aqui o serviço procedimento é padrão, meu. E vai pegar fogo de primeira? Olha, vamos tentar. É madeira verde ou é? Não vai dar muito certo. O Adri achou lá. Essa aqui? Tá. Bicho, teria que chamar o povo lá. Deixa ela Vamos pegar. ver, trouxe uma tábua atrás aqui. Chamar Chamar ele. ele. Isso aí. Relaxa. Eu já tô filmando. Se era fogo que vocês queriam, era isso aí. Fogo! Ele vai queimar ali em cima. Vai começar a estourar agora. O tele pegou fogo! Olha, eu posto isso daqui no YouTube! Ah, tá pegando fogo! Olha! Ah, louco! É! Ô, louco, tchê! Olha, vem ver aqui de perto! Olha! O bicho pegou! Ou depois eu tenho um canal no YouTube, eu posto isso aqui. Eu tenho! Depois eu posto. Tem quantos inscritos? Não vi ainda. Mas acho que com esse aqui sim eles vão dar gostei. Isso, tchê! Ainda vou dar gostei com essa merda. Sim! Olha o troço! Tu tem mais de 100 inscritos? Não vi. Isso, velho! Ó, mas isso sim a galera vai gostar, hein? Sim? Nossa senhora! Olha os carros que passam aí, vão dizer o quê? Ah, se... Ô, louco! Olha, agora eu tô pegando. Só quando pegar ali, Ariel, só quando pegar. Ó, tá chegando ali. Ô, Gabriel, filma também, né? Nossa, agora sim. Quem que é o único? A gente é o único. Ô, Ariel, e os caras que passam ali vão dizer o quê? Que é terrorista. Quase. Para, Ariel, tu vai acertar nós. Ó, vamos fazer uma tocha, hein? Ô, louco, agora vai. Olha o carro, ó. Olha, ó, vão dizer o quê, ó? Vão dizer que é uma fogueira. Olha, caiu. Ô, louco. Ó, mas só que sim eles vão gostar. E a cara tá quente. Ô, tá quente mesmo, hein? Ah, só na minha testa tá quente. Ô, todo mundo tá filmando. Ó, caiu tudo. Ó o cara ali passando. Aí, agora não vai dar pra passar. Que carrão? É BMW, né? Ah, isso aí é bonito. Ô, louco, velho. Oi, ô, Ariel, acho que a tua trilha só vai pegar daqui um pouco, hein? Temos que organizar a firma pra pular fogueira. Pular a fogueira? Claro. Como vai pular esse troço? Mais novo primeiro. Quem é mais novo? Quantos anos? 15. Eu não vou pular. É o mais velho. Esse aí é o mais velho, ó. Vai pegar a trilha. Ô, louco, velho. Ô, pegou no meu tênis.
Pegou no meu tênis aqui. Mas pronto. Ô, Ariel, joga os pau agora. Joga os pau agora. Ô, Gabriel, se eu fosse tu, eu filmava. Ah, mas daqui a pouco parece espírito. Olha! Ó, já tá pegando no chão aí, ó. Ah, aqui não é tão quente. Vamos fazer uma tocha. Vai fazer uma tocha. Com esse daqui faz, ó, Ariel. Faz com esse aqui. Não, chega tu perto daquele negócio. Eu não. Ariel, olha isso pra aqui. Sabe esses galinhos secos aí? Cata um pouquinho. Cata aqui com um punhadinho assim, ó. Ai, Deus. Fica tem de dedo. Ó, nada. Seco, Paulo? Não, esses galinhos que coitado, pega fogo. Tipo esses daqui, ó. Pega fogo rápido. Ô, Ariel, vai pegar na tua trilha. Daqui a pouco. Ô, até que foi rápido pra acender a fogueira. Ariel, vai pegar na tua trilha. Oh, nossa, tô vendo no meu zóio fogo. A minha trilha deu certo. Pegou? Eu fiz 2 trilhas. 2? Ah, Maria, tá louquinha mesmo. Aí sim pega, né? Ó, já pensou pra... Ó, aquele galho ali em cima ainda não caiu, aquele gigante. Tem os 3 galhos do contra ali que É festa, junina. acho que na área. No grande ou no pequeno? Vocês estão loucos? Aí daqui a pouco pega na tua outra trilha. Daqui a pouco. Ó, caiu! Olha, tinha que ter um portão aqui. Ele gritava. Pegando corda, porra! Tem corda! Ô, Ariel, o Matheus ia gostar de ver isso daqui, né? O Matheus ia gostar. Ô, Ariel, coloca esses trocinhos dentro aí do cano e joga lá. Ah, tá. Não, não é bem isso. Ariel, daqui um pouco pega na tua trilha, ó. Já tá pegando. É festa junina. Ó, caiu tudo. Olha pra cima ali. Olha pra ali, ó. Vai tudo lá atrás.
Oi, da mãe. Ô, pega isso aí! Ó, Nene! Ah, não pegou! Vem aqui, Ariel. Ai, cara. Ô, Ariel, enfia logo os troços ali no fogo. Jesus amado. Nossa Senhora! Acabou a roda! Vamos lá dançar agora! Ó, joguei o pão! O Ariel tá por aí! Tá filmando agora? Tá filmando! Ah, 12. nossa, não precisa tanto, mano. Depois eu vou postar no YouTube. Vai postar? Sim! Fazer o quê?